226 em Pedra Branca, no sertão central do Ceará. Depois de vários decretos, tanto estadual como municipal, o município de Pedra Branca segue à risca todas as normas sanitárias. E aqui, na saída de Pedra Branca para Santa Cruz do Banabuiú, está acontecendo a barreira sanitária. Segunda, quarta e sexta, nesse sentido, vindo de outras localidades, não entra no município de Pedra Branca. É uma forma de conter a disseminação do vírus da Covid-19 no município de Pedra Branca. A Prefeitura Municipal, através do prefeito Rogério Curdolino, tem procurado fazer de tudo para que a população de Pedra Branca se saia bem comparado a esse vírus que tem realmente destruído muitas vidas aqui também no município de Pedra Branca. Está sendo feita a orientação, né, para a população, né, concernente ao uso de máscara, né, os dias está sendo feito o revezamento, tá, por localidade, né, para tentar diminuir o fluxo dentro da cidade. Vamos conversar agora também com a coordenadora dessa barreira sanitária na CE-168, que liga a cidade de Boa Viagem, na saída de Pedra Branca. E vamos conversar com a Karina Oliveira, que vai nos falar quais são as medidas adotadas aqui, Karina. Bom, aqui na nossa barreira, assim como nas outras, a gente está só mesmo orientando a população, a questão do uso de máscara e verificando a temperatura. E também tem os dias, né, que tá sendo feito a divisão das regiões que podem adentrar na nossa cidade. É um trabalho, assim, que a gente está fazendo, mas que a gente conta muito com o apoio da população, né, porque sem a ajuda da população não é possível. A gente precisa muito da colaboração, que as pessoas saibam direitinho qual é o dia de adentrar na cidade, para que não haja aglomeração no centro, né. Aqui nessa barreira a gente está fazendo um trabalho de fiscalização, né, nos veículos que estão restritos, que é os veículos de transporte, né, transporte de passageiros, sendo micro-ondas, esses carros de F4000, nos dias específicos para o fechamento dessa barreira, no caso que é segunda, quarta e sexta-feira. A entrada Boa Viagem, Santa Rita, adjacências estão bloqueadas nesses dias, né? Estando abertas para esse tipo de transporte nos dias na terça, na quinta e no sábado, né? Sendo que nesses outros dias, nas outras localidades vão estar fechadas e esse sistema de rodízio está sendo aplicado aqui. E o Demutran vem fiscalizando esses veículos, né? E fazendo essa seleção. É difícil a gente paralisar todo o transporte, né? Mas tem pessoas que trabalham, porque tem pessoa que trabalha, pessoa que mora, né? E vem da zona rural e mora aqui. Mas com relação à fiscalização desses transportes, a gente está realizando a risca, né, essa fiscalização, para justamente combater, né, esse vírus aí que está tirando diversas vidas, e a gente quer o bem da população pedra-branquense, justamente prevenindo essa questão das aglomerações nos comércios, nas praças e nos espaços públicos do nosso município.